Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vim trazer para você como formatar, como fazer reset no Moto G04 passo a passo. Se você esqueceu a senha do seu aparelho e não sabe como resolver, então esse é o vídeo certo. Mas antes disso, já se inscreve aqui no canal, deixa seu like e vem comigo pro vídeo. Vamos lá, antes de começar é importante te lembrar que esse procedimento vai apagar todos os seus arquivos e se você já colocou uma conta no seu Moto G04, quando você formatar ele vai pedir essa conta, beleza? Então vamos lá. Para formatar o nosso Moto G04 nós vamos desligar o aparelho normalmente com o botão Power e volume para cima, dando um clique aqui vai aparecer as opções na tela, nós vamos clicar em desligar. Vamos esperar o aparelho encerrar completamente o sistema e nós vamos utilizar as seguintes teclas, botão Power e volume para baixo, para a gente entrar no menu de recovery. Vamos segurar as duas teclas aqui do aparelho, vamos pressionar até entrar no menu de recovery. Pronto, muito fácil, entramos aqui no menu de recuperação, menu de recovery. Agora vamos navegar aqui com o volume para baixo, nós vamos procurar a opção recovery mode. Pronto, encontramos aqui essa opção, vamos dar um clique no botão power para o aparelho entrar na tela de formatação. Temos um clique aqui, vamos aguardar. E agora sim nós temos aqui o menu de recuperação. Para formatar nós vamos utilizar a tecla de volume para baixo, vamos descer até a opção Wipe Data Factory Reset, vamos confirmar com o botão Power e agora você vai descer até a segunda opção e vai clicar no botão Power para formatar. Quando você clicar vai começar o processo de formatação aqui na parte de baixo e o aparelho vai voltar para essa tela aqui do menu de recuperação. Agora é só dar um clique no botão Power na primeira opção Reboot System para o seu aparelho, seu Moto G04 ligar normalmente. Muito fácil, muito simples, muito rápido, só esperar o seu aparelho ligar, fazer as suas configurações. Se você não sabe a senha do seu aparelho, vai ser necessário entrar com a conta Google do seu Moto G04. Esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, espero que tenha te ajudado. Se te ajudou, nos ajude também se inscrevendo aqui no nosso canal. Tamo junto, obrigado por assistir, até o próximo vídeo. Valeu pessoal!